Opa! E aí, Elite Clássicos? Eu sou Esu e eu tô de volta com Mega Man Legends. É, meus queridos, estamos aqui então na reta final do game, né? Último, vai ser o último vídeo hoje desse jogo aqui na Elite Clássicos. E vamos ir logo lá pra área final do jogo, porque tem umas coisinhas pra gente fazer lá. Antes de prosseguirmos e fazer algumas mudanças que eu quero fazer, né? Tá, Homing Missile, peraí. Change Weapon. Vixe, talvez eu use ele ou a broca. Vou pegar a broca, vai. Vou precisar da broca. É. Fiz bem. Vamos então pra Kalbanya. Eu não vou fazer o evento da. Um evento, né? Mas. Adquirir. Como é que eu posso dizer? Os itens do Mercado Negro. Porque para isso você precisa ter uma reputação ruim, né? Pra fazer isso. Você tem que cometer altas atrocidades com os animais e as pessoas do jogo. E vai demorar e. Poxa. E depois para voltar a conseguir. Voltar a ficar, né, com a boa reputação. Tipo, vai custar uns 1 ou 2 milhões de ienes, então é melhor não, né? Tá, vamos lá, vamos subir, vamos voltar pra Elysium. Certo, o Data tá ali, bonitinho. Vamos lá. Tem dois baús interessantes que eu quero pegar. Antes de enfrentar o último chefe. Eita, nossa. Sai, me solta. Nossa, que azar. Porque são baús que vão me dar um de 100 mil zenes e outro de 150 mil zenes. Eu tinha esquecido totalmente desses baús, mas eles vão aparecendo na reta final aqui do jogo. Nas últimas áreas. E vou pegar eles para poder fazer um upgrade numa arma que vai facilitar muito a nossa luta contra o último chefe, que é um dos chefes mais apelões que, né, que tem na franquia Mega Man. É isso aí. Música macabra tocando, né? Área final. E agora vai acontecer algo que não aconteceu no Mega Man Legends 1. Boss Rush. De novo. Oh. Tá, ele caiu ali, vou usar a broca. É tipo cortar os dentes. Cortar os dentes, nossa. Abiturar os dentes ou algo do tipo. Colocar um negocinho de life aqui. Girininho. Ok. Partiu. Tá, esse é o primeiro baú. Tem meus zenes. Segundo chefe. Quem é? Ah, você. Esse aqui não dá pra fazer muito isso, né? Teria que aproveitar o. Ah, não é bom fazer isso com ele. A broca não tem muito como fazer. Uma pena. Você pode aproveitar prêmios de invencibilidade para poder causar dano nele, mas não é muito interessante não. Cara, como ele me causou esse dano? Vamos subir aqui. Ih, deixa eu equipar as botas vermelhas, as bestas. Botas, shows, as bestas. Ok.
Tá, consegui desviar. Ei, caí no finalzinho, né? Mas já deixou de ser congelado o chão. Eu sou cego aqui. Ah, não dá, ele virou. Fugiu. Medroso. Se agarra aqui, é por causa da broca? Não, nada a ver. Não se agarra porque não quer. Ué? Ah, tá. Ele vai entrar no modo de desespero. Por isso que cancelou o outro ataque. As plataformas sumiram. Sai de cima. É. Caramba, que chato. Aí. Tá aí, abiturado. Aí, enquanto ele explode, passa pra próxima etapa. Tá fechado. Tem que esperar a animação dele de morte, né? Ok. Equipamentos, body parts, jets. Para ir mais rápido. Ok, a broca vai ser fácil isso daqui. Ai. Vai ser fácil assim. Caramba, tô levando aqui, hein? Calma. Não tô conseguindo nem me aproximar, os tiros vêm muito rápido. Que miséria, hein? Vou ter que usar um Energy Canteen. Ok. Não tem problema não, eu vou voltar na cidade depois pra encher isso tudo de novo. Que desgraça! Para! Caralho, borracha! Que absurdo! Aí. Tá, eles vão apelar, eu também vou. É, a gravidade estava no pesado. Tá, esse é o segundo baú. Deveria ter um terceiro, mas ele não existe. Não no normal, pelo menos. Eu não sei se no hard ele existe. Acho que não. Só falta mais um chefe. O dragão de fogo lá, o grandão. Esqueci o nome dele. É um nome complicado. E aí? Tá, a broca não funciona nele, obviamente. A broca foi mais pelo sapo e pelo primeiro e pelo terceiro, né? Que é as águas-vivas lá, então já é uma ajuda. Eu tô confiante com a minha busta em relação a esses, aqueles outros dois chefes, que não dá pra usar a broca. Um pouco lento, mas... E, tá bom. O ataque tá no máximo também.
Ele resolveu ficar parado, então eu também. Boa. Ok, o último foi destruído. Boss Rush concluída. Agora, onde tá a saída aqui? Pera aí, eu vou andar pelos cantinhos até encontrar as portas. Aqui, tá de onde eu vim. Esse draw distance. Aqui. É, aqui, né? Eu falo que podia ter um baú nessa sala, mas não tem. Triste. Podia ter um de 300 mil zenes. Ou de 200, sei lá. É. 200 mil zenes. Ok, tamo então, ó. Área final, ó, até mudou a música. Olha só o que tá aqui. O filão mãe e as quatro chaves. Aqui é a biblioteca, onde Sarah está esperando por você. A biblioteca contém o código genético de todos os humanos que construíram o sistema mestre. É com você agora, Mega Man. Você vai obedecer ao sistema ou vai destruí-lo? Tá, recarrega tudo. Vamos ter uma lore aqui com Data. Me fale sobre o passado. 1. Há muito, muito tempo atrás, você foi para a Terra juntamente com o Mestre. Depois que o Mestre morreu, você lutou para cumprir o seu último desejo. No começo, Yuna lutou contra você pelo resto, mas como o tempo foi passando, ela lentamente veio a entender pelo que você estava tentando, o que você estava tentando fazer. No final, ela tentou tomar uma posição neutra, nem te ajudando, nem lutando contra você. Frustrada com a decisão de Yuna, a Sarah viajou para a Terra para lutar contra você. Mas ela não foi capaz de... como é que eu posso dizer? Usar o seu poder total fora de Elysium. E vocês dois lutaram um contra os outros, até um empate. Cada um de vocês desgastaram todas as energias, né? Esgotaram é muito melhor. Yuna aproveitou a oportunidade para selar vocês dois nos campos de estados. Ok, parte 2. Você provavelmente deve estar se pensando por quê. Quando você foi encontrado, você estava no corpo de um bebê. Isso foi porque seu corpo original foi quase totalmente destruído na luta contra a Sarah. Não tínhamos escolha, mas resetar todos os parâmetros, assim você poderia se curar. Entretanto, ao resetar uma unidade, deleta sua memória, né? Uma unidade... negócio assim, né? Tipo... faz uma espécie de reboot. E também restaura o seu corpo para a configuração original. Para certificar-se que Sarah nunca encontraria o código genético do mestre, você transferiu todos os arquivos de informação essencial para mim. É por isso que você foi capaz de recuperar sua memória, mesmo depois de ser resetado. Bem, a maioria da sua memória, é claro. Que pena que você não pôde ver o rosto do vovô quando ele descobriu você. Ok, então é o seguinte, eu vou salvar o jogo aqui. Na verdade, eu não preciso salvar. Vou salvar depois. Além dessa porta está a Sarah. Ela tava esperando pra gente resolver as contas. E o programa de reinicialização dos carbonos também e tal. Então eu vou continuar aqui. Eu vou fazer uma pausa. Eu vou pular lá na cidade, né? Na Row, fazer uns upgrades. Aí daqui a pouco a gente volta aqui
quando eu tiver com tudo. Na verdade, eu vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer. E depois eu volto aqui. Ok, vamos lá. Ok, pessoal, tamo de volta. Voltei pra terra e pro Flutter. Vamos lá. Eu tô com bastante grana. Eu acho que eu tô com bastante grana. E eu quero fazer um upgrade na Shining Laser. Olha só. Uma das melhores armas do jogo. Vai ser ótima pra enfrentar a guria lá. Aumentar o ataque. Energy. Alcance. Special não tem. E nem Rapid. Ok. Então ataque. Uau. Isso é caro. Eu nem tenho dinheiro pra melhorar o ataque. Nem isso. Nem isso. Vixe. É muito caro o Shining Laser. Caramba, mano. Pra level 2. Se queria bom eu estar no level 2 pelo menos, mas até eu conseguir todo o dinheiro que eu preciso. Enfim. Vou mudar pra Shining Laser. Certo? Vamos comprar um Zenith de cantinho ou algo do tipo. Deixa eu ver. Qual a cidade mais calinca? Tem uma loja bem na entrada da cidade. Vamos lá, itens, extra pack, eu tenho quantos packs, ou amizade? Itens, energia cantinho, eu tenho 6. Então vamos lá. 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tá bom. Tá bom nada, eu quero mais. Poderia vender algumas coisinhas aqui que eu não vou precisar. Tipo Turbo Charger. Power Razer também. Porque eu já tenho esses itens que aumentam bastante. Rova shows. Buster pack, upgrade pack, energizer pack, booster pack. Vender tudo aquilo que eu não vou precisar. Tem alguns que se repetem aqui, inclusive. A configuração atual tá razoavelmente boa. Eu vou precisar de alcance. By parts. Range, Rapid vai ser ótimo. Ômega. Cara, não tá vendendo aqui? Rapid Fire, Ômega. É, eu já tenho esses aqui, né? Não, na verdade eu não tenho dinheiro pra comprar. Olha o preço. Caraca! Sai caro. Sai caro demais. Cê é louco. Tem esses itenzinhos aqui que
que não serve pra nada, se eu não me engano. Você pode vender eles. Galinha frita não. Softball. Light barrel, flame, hypercard, não. Okay, deixa eu ver o que eu consigo comprar ainda. Eu tenho 20 extra pack, né? Vou comprar mais. 21, 22, 23, 24. E é isso aí. É o que deu. Charge, energy, tá no máximo. Medicine no máximo. Eu já tenho Hyper Cartridge. E é isso aí. Minhas Buster Parts tá do jeito que eu quero. Aliás, por que eu não vendo os outros que eu não vou usar? Se tá do jeito que eu quero. Esse Turbo Charge Energy Max. Vai, vende ele. Uau. Fiquei com grana, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quantos anos de cantinho eu tenho? Tenho 30. Ok, já tô bom pra ir. Comprar mais, só porque não. Ok, não dá mais. E eu vamos torcer pra que esse Shining Laser dê certo. Development, change weapon, Shining Laser. Uma arma muito poderosa, porém me deixa muito vulnerável ficar parado atirando. Não consigo atirar andando com ele. Ok, então vamos para Calbania. Agora sim, pessoal, vamos voltar. E eu já volto pra onde eu parei lá no Data, na sala antes da série. Então, vamos lá. Vou fazer um corte aqui rapidão. Ok, meus caros, voltei aqui. Estou com Shine Laser, estou aqui na frente da porta pra batalha final. Então, bora lá, vamos entrar. Bem, você conseguiu. Você chegou na biblioteca. É onde o programa de reinicialização de carbono é executado. E onde você pode parar. Destroy the system or defend it. It's your choice, Mega Man. I can't tell you what to do. This unit will attempt to infiltrate Mother's logic circuits. There is no guarantee as to how effective such an action will be, but it should impair Mother's reaction time to some extent. This unit's powers are limited, but it shall assist you as much as possible. The library is shielded against any and all transmissions. I won't be able to help you anymore. Good luck, Mega Man. Ok. Enquanto o Mega Man vai enfrentar a Senhorita Sera lá, o Gitz vai tentar invadir o sistema, né, interno aqui, tal. Ok, essa é a última sala. E aqui está o bichão. Então vamos lá. Execution of carbon reinitialization program has been paused, awaiting order to continue from other unit. Execution of carbon reinitialization program has been paused, awaiting order to continue from other unit. Paused? Execution of carbon reinitialization program has been paused, awaiting order to continue from other unit. Execution of carbon reinitialization program has been paused, awaiting order to continue. I have been waiting for you, Mega Man Trigger. I could have executed the carbon reinitialization program at any time, but I chose not to. Do you know why? Unlike you, I cannot act against the system.
I can only act within the parameters it defines for me. Indeed, I cannot think of anything beyond the system's limits. That is why I cannot comprehend what could have motivated the Master to attempt to destroy the system. I am jealous of you. You were close to the Master. You understood his thoughts in a way I will never be able to. Yuna chose to remove herself from the system, even though she is, like myself, Mother Unit. I cannot do that! I've waited for you, whom the Master loved. Perhaps by defeating you, who is so sympathetic to the Master's desires, I can purge myself of these troublesome emotions. Come then, Mega Man Trigger. Show me what a first-class purifier is capable of. Ok, vamos ver o que o Shiny Laser é capaz. Ó, até que foi relativamente bom. Esse é o problema, é ficar parado atirando. Caramba! Que ideia, é bom não ficar parado atirando com isso. Vou guardar pra segunda forma dela. É, tem uma segunda forma. E é provavelmente o chefe, um dos chefes mais apelões em toda a série Mega Man. Isso é claro, se você não tem o Shiny Laser, né? Ok, esse ataque dela aqui, ó, aumentou a gravidade da sala. Fica longe, que o pulo é baixo. Eita. Caramba. Minha performance não tá sendo boa aqui. Ele é muito mais difícil que o Mega Man Juno do Mega Man Legends 1. E lá ele é ridiculamente fácil. Pelo menos pra mim, né? Agora aqui. Ah. É, tipo, vocês perceberam que pra curar a vida toda gasta 10 unidades de subtanque, né? Energy Canteen. Isso eu posso usar algumas vezes. Eu tenho a galinha frita que eu guardei, né? Lá desde quando eu enfrentei os Glide lá na Ilha Calbânia. E o piquenique da Road que eu posso pegar na cozinha sempre que eu precisar. Eu tenho alguns itens de cura aí. Pra me auxiliar. Esse ataque dele é muito injusto, porque eu não consigo pular. Por causa da gravidade. Eu acabo sendo atingido pelo impacto. Ficar bem longe dela, mas às vezes ela aparece perto. Nossa, quando eu levantei, quando eu ia me esquivar, não deu certo. Aí foi. You imprisoned me on Terra. Perhaps this time, it will be you who is imprisoned.
Shall we continue? Vamos lá, agora sim o bicho vai ficar feio. Shiny Laser que vai ajudar. Fica longe desse ataque, isso aqui arranca tipo 70% da sua vida. É. Tá, o Shiny Laser tá funcionando muito bem. Pena que eu fico parado. Eita, paradão, né? Usando ele. Eu ainda tenho mais itens de cura. Caramba, de onde você surgiu? Caraca! Só a vida dela sendo drenada. Quem dera se fosse drenado mesmo. Ah, esse ataque. Vai. Tá, o buraco negro tá me puxando. Não. Chuva de meteoros. É, esse ataque do Mega Mijuna, hein? Ou era dela que ele tava usando? A galinha frita. Caramba, sai. Ah! Não, esse ataque não. Isso arranca a vida quase toda. Olha! Tá, calma. Ainda não tá vermelho o sangue. A vida do Mega Man. Se tiver vermelho, eu vou comer o lanche da Ro. Boa. Acabou. GG. Whenever the master looked at me, I detected a sadness in his eyes. The more I obeyed the system and tried to serve the master, the sadder he seemed. Now, Trigger, thanks to you, perhaps the master will also smile at me as he did at you. Sarah! At last, I understand. Thank you, Trigger. Thank you. Sarah! Don't think you're going to get off that easily, Sarah. You were always too stubborn for your own good. If we have a shell, we can transfer your primary programs over, right? Gats is dead. He died because of your gamble. If you die as well, who will be left to keep me company? You can't fool me. I know you can hear me. Still going to ignore me? Then let me tell you something. Now that Elysium is no longer functioning, the old system the Master's people shut down has started to reactivate. It was your responsibility to monitor it. If you die and it takes over, the Master's work was for nothing. Do you want that? Do you mean to say that?
The Elder System is becoming active again? There are remnants of that system buried all over Terra in what the Carbons call ruins. There's so many, even I don't know how many there are. I doubt they'll be fully active soon, but eventually they will. If we don't do anything, just imagine what will happen to Terra and all its people. If the Elders and their machines activate, what will your sacrifice here have been for? What do you say, Sarah? Are you up for living with the people the Master left behind? Could be a little wild, but interesting. Perhaps it might be worthwhile. I can't remember the last time I saw you smile, Sarah. I'll think about it, once we figure out a way to return to Terra. That's a very good point, Sarah. So, what are we going to do, Mega Man? If we can't get back to Terra, then I can't give Roel her mother back. Is that the only thing you're worried about? Don't worry, Yuna. Why? I know Roel. She'll come looking for us, no matter what happens. É, né, Capcom? Ai, ai, esse foi o final do Mega Man Legends 2. É, com o sistema mestre destruído, o programa de reinicialização de carbono foi parado. E a Sarah, bom, a Sarah, ela morreu junto, na verdade ela não morreu, né, o corpo original dela foi destruído. E agora ela foi pro corpo da antiga Yuna, enquanto a Yuna fica no corpo da mãe da Roel. É, a maior confusão. Mas, por causa do sistema ter sido destruído, agora eles não podem voltar pra Terra. Mega Man tá preso lá com as meninas, né? Com a Yuna e a Sarah, em Elysium, esperando que a Roel venha buscar ele algum dia. Era pra ter acontecido isso em 2011, 2012, no Mega Man Legends 3, mas foi cancelado, né? É, pois é, né? Mas quem sabe um dia. Eu ainda tenho uma... Sabe aquele instinto? Talvez um dia. Talvez um dia Capcom venha. Ó, vamos fazer um Mega Man Legends 3 de novo. E aí? Vamos finalizar a série. Porque o sistema antigo vai voltar a funcionar. O que vai liberar um monte de cápsulas, né, ao redor da Terra, soltando Raverbots em diversas cidades, né, causando caos e terror. Mas isso é uma coisa que ficaria pro Mega Man Legends 3, que não aconteceu. Bom, tem uma ceninha pós-créditos, eu vou deixar rolando aí, pessoal. Então eu me despeço de vocês aqui, muito obrigado por tudo, por acompanhar essa série. Quero pedir desculpas pelo vídeo anterior também, dele ter sido meio cortado. Eu não sei o que aconteceu, mas o OBS deu uma atualizada e ele tirou a configuração de captura que eu tava capturando direitinho. Mas quando eu já capturei o vídeo e salvei por cima, já era tarde demais. Não dá pra voltar atrás, é uma pena. Mas esse vídeo eu consegui arrumar, graças ao comentário aí do Quietinho, né, que falou aí. Pessoal, valeu, valeu mesmo. O link do meu canal tá aí na descrição, né? Que agora se chama Games Uesu, né? Mais o Zdraz Games. Zdraz, né? É só Games Uesu. E eu agradeço a todos que puderem dar uma passada lá e quiserem se inscrever. Bom, eu vou ficando por aqui. E até o próximo projeto aqui na Elite Clássico. A gente se vê. Até mais. Tchau, tchau. Ah, e é. Ceninha pós-créditos. Southwestern wind,
speed, or not. Should be little to no interference. Fuel pressure stable. All workers to the shelters. 4, 3, 2, 1. Blast off! Tried. Maybe we should just give up. I got all excited when I heard that what's-his-name, the monkey, came back from outer space and was going to give us ancient technology. But it just doesn't seem to live up to all the hype. Going to the stars, a task not easily undertaken. There's bound to be difficulties. Yes, but it looks like they're on the right track to me. System was too complex. We need to keep things simpler. That way, less things can go wrong. But if we build it this way, it will cost too much. If we take existing parts and put them together this way... See? Just look at how much money we can save. I think if we modify the fuel injectors like this, it just might solve the problem. It's really simple! Really simple! If you would just listen to me, I could show you! See? Look! You stay out of this, Data! We need to make the cargo hold smaller. We can save space and make it lighter that way. It doesn't matter! With this new amazing engine I designed, we will have more than enough power. Your engine? I'd believe you if your engines weren't made from spare parts and needed to be adjusted every 5 minutes. Not everybody has tons of money to build your kind of engine. If you don't use the proper... Sorry, Mega Man, but it looks like you might be stuck up there for a little while more. Looks like we both got our work cut out for us. How dare you? Anyway, I wonder how Mega Man's doing. We have to get this thing working so we can go get him.